Olá pessoal, bem-vindo e bem-vinda ao canal Amu Invest. VGHF11, vale a pena? Venha saber. Então, pessoal, antes da gente saber mais a respeito desse fundo imobiliário, eu gostaria de pedir e reforçar novamente. Por favor, deixa o like no vídeo e comenta para nós. Você conhece esse fundo? Você sabe em que ele investe? Qual setor ele é? Quem é a sua gestora? Comenta, que seu comentário é muito importante para o crescimento e desenvolvimento do canal. Compartilhe esse vídeo com as pessoas que você conhece, nos ajuda a levar conhecimento e educação a mais pessoas. Like, comentário e compartilhamento é de graça, não custa nada e vocês vão nos ajudar imensamente. Temos o objetivo de tentar alcançar 5 mil inscritos até o final de janeiro e já contamos com 4.025. Se você quiser nos ajudar nessa meta, se inscreva no canal e ative o sino. Temos também a opção de membro. Tá gostando do canal e quer nos apoiar financeiramente? Clique no botão azul e saiba. O valor de entrada é só 10 centavos por dia. Acho que isso não vai te onerar, mas para a gente vai fazer uma enorme diferença. A nossa grande meta é chegar a 100 membros o quanto antes, tá? Agradeço imensamente a todos os membros do canal, todos vocês que apoiam, que fazem a renovação de membros. Muito, muito, muito obrigado mesmo. Tornando-se membro, você vai fazer jus a benefícios exclusivos, como participar do grupo fechado de Telegram e ter acesso antecipado a outros vídeos e saber que você é um financiador e um apoiador do canal, tá bom? Vamos à frente aí, vamos lá. Antes da gente ir direto ao vídeo, eu gostaria de falar, se você quer apoiar o canal, tem mais uma forma. Se você ainda não investe pela Clear e ainda não investe pela MyCap, se você quiser abrir uma conta nessas corretoras e investir no mínimo 100 reais, você vai estar ajudando muito o canal. Primeiro, você se ajuda, porque você vai ganhar um bônus por investir 100 reais e a gente também ganha esse bônus. O ponto é o seguinte, eu saí abrindo conta em várias corretoras. Ah, mas isso dá trabalho, isso não sei o quê. Eu fiz por quê? Ora, eu abri conta na Warren e ganhei um bônus dobrado. Eu investi 300 lá, ganhei 300. Abri conta na MyCap e ganhei 50. A Clear eu já tinha, tá? Mas assim, eu abri conta em algumas corretoras e ganhei esses bônus. Porque, pô, é tão difícil a gente investir, tão difícil ganhar dinheiro. A gente sabe o tanto que é difícil pra gente ter rendimento. E são todas corretoras de confiança, corretoras que existem, registradas na CVM, registradas, sabe? Tudo bem tranquilo. Então, se você investir pelo menos 100 reais, você vai ganhar 70 de bônus na Clear. E a gente ganha também. E se você investir pelo menos 100 reais, você ganha 50 de bônus na MyCap. Tá bom? Vamos à frente aí. Esse fundo imobiliário é um fundo que acredito que para janeiro vai ser um dos melhores yields apresentados aí. Ele surpreendeu positivamente. Ele é do setor de papéis, setor de recebíveis. Ele foi lançado em março de 2021. Então, entre aspas, é um fundo neném, pequeno. Um dos grandes, assim, que eu gosto bastante. É um fundo de base 10. Ele é um fundo, assim, esse valor é importantíssimo para quem está entrando no mercado. Ele é bem acessível. Eu tenho vários vídeos aqui tentando mostrar a vantagem de você investir mesmo com pouco dinheiro. Tem uma série no canal voltada só para isso. Então eu acho isso bem interessante, principalmente para aquelas pessoas que querem começar a investir. A Valor é a sua gestora, ele tem mandato renda e tem uma liquidez muito boa, de 1 milhão e 600 mil por dia. Os usuários do site dão nota 4 de 5, por enquanto ele não está no IFIX e ele conta com 33 milhões de cotas. Em termos de PVP, esse fundo está sendo negociado com um ágio de 6%. Entre aspas, eu discordo de todo esse ágio, tá? Por quê? Já eu explico melhor isso. Mas então hoje é como se você estivesse comprando uma nota de 100 por 106. O seu valor de mercado é 314 milhões e o pessoal está disposto a pagar 333 milhões. Mas o que, que eu quero mostrar para vocês? Ó, esse fundo vale 10, contudo ele está sendo marcado a 9,43. Então assim, eu sei que... primeiro ponto, se vocês não sabiam disso, fiquem sabendo agora. Toda vez que um fundo imobiliário, uma ação, paga rendimento, isso sai do valor da ação. Então, quando um fundo imobiliário ele vai lá e paga 10 centavos de renda, no outro mês, ou assim que paga, ele já passa a valer, se ele valia 10, passa a valer 9,90. Se no outro mês ele pagou mais 10 centavos, ele passa a valer 9,80 e assim por diante. Então, ele tem uma certa depreciação no valor que ele vale. Tá? Isso aí é normal ele depreciar. Mas 9,40 eu não acho que era para ele ter depreciado tanto. Então isso aqui, primeiro ponto, marcação ao mercado nos CRIs. Ele investe em ações, é outro ponto que deprecia. Tá? Então tem alguns outros fatores que fazem ele cair tanto. Pode ser que esse fundo, isso aí não é tão simples de se calcular, pode ser que ele valha 9,80, 9,90, 9,70, mas 9,40 eu acho que é demais.
Tá bom? Então, hoje ele está sendo negociado muito perto a um valor justo dele, não esse 6% de ágio como ele está dizendo aqui. Isso é apenas o meu ponto de vista que eu estou tentando trazer para vocês. Então, como ele está sendo negociado a 10, e fazia, a gente vai ver em gráfico que não fazia tempo que não era negociado tão bem assim, tá? Eu acho que ainda está num valor bem acessível aí, tá? Tendo o mês 11 como referência, é um fundo que conta com 27, quase 28 mil cotistas. Vamos à frente. Nesse gráfico, aquilo que eu estava falando ali atrás, ó, a gente consegue ver o quanto esse fundo vem sendo negociado. Se a gente pegar aqui, ó, a linha dos 10 reais, a gente observa que durante toda a existência do fundo, durante pouco tempo, ele excedeu a linha dos, 100, dos 10 reais. Ó. Foram poucos momentos aqui em que ele excedeu essa linha dos 10. Então, na maior parte do tempo, esse fundo foi negociado abaixo dos 10 reais. Mas, até 10,50, 10,75, eu ainda acho que é um valor aceitável para você comprar esse fundo. Tendo em vista essa ideia que eu falei do VP. Se a gente for ver o VP apresentado pelo fundo, ele, assim, algumas pessoas compram no máximo a 10% de ágio. Tá? Então ele já está bem próximo desse VP, mas, na minha opinião, que isso não indica compra, venda, manutenção do ativo, até uns 10,50, 10,75, eu ainda acho que é um valor aceitável para você se posicionar. Então, atualmente, ele fechou na sexta-feira, dia antes da virada do ano, 30 de dezembro, ele fechou a R$ 10,00, teve como mínima nesse ano R$ 9,48 e máxima R$ 10,16. Tá? R$ 9,48... Isso ocorreu nesse prazo aqui, mais ou menos, ó, entre junho e julho. Mas o que, que eu estou tentando trazer? Agora, em novembro, nesse mês de novembro aqui, ó, todos os fundos tiveram um grande vale aqui, ó, um grande fundo. Tá? E, inclusive, foi um dos menores valores recentemente. Ó. E outro ponto que eu quero mostrar para vocês é o seguinte. Fundos imobiliários, ações, o mercado de renda variável como um todo, a renda, aquilo que você recebe de renda, ela varia tanto para cima quanto para baixo, e também as suas cotações. Meses aí, quando os fundos estavam em queda, as pessoas olhavam com grande receio. Agora que ele está começando a ficar caro, está começando a subir, as pessoas voltam a olhar com bons olhos novamente. Então note, um fundo que chegou a ser negociado a 9,68, agora está sendo negociado próximo de 10. É interessante esse movimento, então saiba que isso aqui vai subir e descer o tempo inteiro. O ideal é você tentar se posicionar nesses momentos, né? Poxa, se você começa a estudar o mercado, você sabe que em algum momento ele beira os seus fundos aí. Por que que eu vou comprar agora a 10, sendo que eu posso comprar em momentos que ele está 9,60, 9,80, 9,40, né? Então, você pode estar comprando em melhores momentos. Mas, no longo prazo... Tanto faz você comprar ele a 10, comprar 9,60, no longo prazo isso vai ser irrelevante, tá? Porque se você comprar e reinvestir, comprar e reinvestir, comprar e reinvestir, até porque, será que a gente teria dinheiro ou teria condição de pegar nesse melhor momento? Porque você vê ele a 9,68, quem garante que ele não iria cair a 9,50? A 9,40, 9,30, você nunca vai saber o fundo e você nunca vai saber o topo. Ah, porque aí quando ele chegar aqui a 10,50 eu vendo, tá, e se ele chegar a 11? Ah, no 11 eu vendo e se ele chegar a 12. Já teve alguns fundos que a gente trouxe aqui que foi negociado a 14, um fundo de base 10, o MXRF. Então, como que você vai saber se ele vai... Então, eu particularmente não gosto dessa ideia de girar patrimônio, de ficar comprando na baixa, vendendo na alta. Você não sabe quando é o fundo e quando é o topo, tá bom? Eu tenho a estratégia de tentar segurar o máximo possível. Vamos à frente aí, vamos lá. Como a gente viu, é um fundo sem histórico. Alguns investidores gostam de investir em ativos que tenham pelo menos 5 anos de existência. Esse fundo, nem um ano completo ele tem. Então, em 2022, esse fundo vai começar o ciclo do seu segundo ano. Mas, foi aquilo que eu falei para vocês. Ó. É um fundo de base 10. Então, se ele entregasse 10 centavos, já seria um valor aceitável, que seria 1% de yield. E ele, acho salvo eu, que aqui era os 10 centavos. Ó. Então, somente nos dois primeiros... A gente vai ver isso com mais detalhes daqui a pouco, que ele fala os valores em centavos, tá? Mas agora, para janeiro, esse fundo anunciou 18 centavos, que é 1,8%, quase 2%. Para mim, um excelente yield apresentado aí. Provavelmente... É o acúmulo dos rendimentos que o fundo tinha que ele tem que entregar no semestre. Na minha opinião, pode estar acontecendo isso. Esse fundo já passou por duas subscrições e a última ocorreu entre o mês 10 e 11 do corrente ano. Vamos à frente aí, vamos lá. O que, que a gente observa aqui? Ó? A gente observa que, foi o que eu falei, ó, somente os dois primeiros meses que ele pagou abaixo de 10 centavos, e aí ele vem se mostrando bem resiliente, firme, conseguindo manter os seus rendimentos e até melhorar. Ó. Subiu para 10, 13, 12, 13... 15 e agora, surpreendentemente, de forma positiva, 18 centavos.
Tá bom? Então, o que, que a gente observa também? Melhora nos rendimentos e as suas cotações vêm que estáveis, nem subindo muito, nem caindo muito. Tá? Então, ora, esses 18 centavos anunciados numa cotação de base 10 reais, ó, 1,80. Se essa cotação cair, esses 18 centavos vão se representar mais ainda. Então, ó, ele vem com um acúmulo de 12,30%. Isso aqui já dá mais de 1% ao mês, por quê? Vamos ver quantas entregas tiveram no ano passado. Ó. Uma, duas, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ainda vai ter mais duas entregas. Vamos pensar que ele baixe para a média aqui. Nas próximas duas ele entregue só 10 centavos. Vamos colocar mais 2% aqui. Ó. Então esse fundo pode ter um acúmulo aí de mais de 14% em 12 meses. Que é um yield altíssimo. Muito bom mesmo. Tá bom? Então vamos à frente aí. Vamos lá. Aqui a gente vê que é um fundo novo, né? Então ele ainda está em apenas dois ativos aí, ó. Somente o AFOF e somente o REC-X possuem cotas desse fundo. Então os outros, ele entre aspas, não caiu na graça dos outros fundos imobiliários aí, tá? Dos fundos de fundos, outros fundos de papel. Vamos à frente. Aqui a gente vai ver os comentários do gestor e ele fala o seguinte, ó, o fundo encerrou novembro de 2021 com 78% do seu patrimônio líquido, que já inclui a liquidação da segunda emissão de cota. Então assim, eles conseguiram captar 163 milhões alocados em ativo-alvo, distribuídos em 58 ativos diferentes, ó, bastante diversificação do dinheiro que ele tem aplicado. Num total investido de 247 milhões, os demais recursos estavam investidos em instrumento de caixa. Então o fundo cresceu bem e hoje já conta com 247 milhões. A distribuição de rendimentos do fundo referente a novembro foi de 15 centavos. Então a gente está vendo um certo delay aqui no seu relatório gerencial. O que equivale a uma rentabilidade líquida de 22% ao ano. Isso se ele mantivesse todos 12 meses a 15 centavos, dá 1,5%, tá? Ah, e como a cota estava abaixo de 10 na época, por isso que ele está falando dessas rentabilidades aí. Os recibos referentes à liquidação dos direitos receberam 4 centavos então, e mais 3 centavos. Por que, que esses recibos recebem tão menos do que o fundo propriamente dito? Porque isso aqui, esse dinheiro fica alocado em renda fixa até que ele realmente seja aplicado. E aí, renda fixa ele rende muito pouco. Por isso que quem comprou os recibos recebem menos aí, tá? Em relação à estratégia do fundo, ele possui a estratégia renda e a estratégia valor. Então, a estratégia renda, cujo objetivo é prover rendimentos mensais e ser distribuídos à cotista, sendo essa carteira formada atualmente por CRIs, FIIs e FIDICs. FIDIC é uma espécie, é algo semelhante a CRIs, tá? Direitos creditórios, é como se fosse um CRI. Ele continua, o fundo também tem a carteira valor com foco no ganho de capital e retorno dos investimentos, através de ativos como ações, SPS, ele tem também mais FIDICs e FIIs. Vamos à frente. Continuando aqui, ele fala, com os novos recursos captados, a gestão decidiu inicialmente fazer alocação em CRIs com foco na renda. Então, em novembro, eles compraram, ó, 43 milhões de CRIs, sendo 25 de um CRI com IPCA mais 8, mais 4 milhões de um IPCA mais 15, mais 11 milhões de IPCA mais 10. E ele fala, além disso, foram adquiridos 2 milhões de CRIs tal. Aí, dentro do valor, o fundo fez diversos movimentos de compra e venda, de giro, buscando aproveitar a volatilidade no mercado. Ao final de novembro, a carteira renda representava 89% do fundo e a carteira valor 10% aí, quase 90-10, né? Aí ele continua. O número de cotistas aumentou para 27 mil e no final de novembro a liquidez aumentou para 1,7 milhões. Eventos subsequentes. No início de dezembro, o fundo adquiriu mais 32 milhões em outros 4 CRIs. CRI a CDI mais 4, outro CRI, que ele não fala aqui o valor, a taxa, mais outro CRI que ele não traz a taxa, e mais outro CRI que ele não traz a taxa. Essas aquisições levaram à alocação do fundo em ativos alvos aproximadamente 89% do seu portfólio. Então, note o seguinte, ponto positivo, o fundo captou dinheiro e rapidamente alocou o dinheiro. Hoje, pela celeridade que ele aplicou, ele só tem mais 11% em caixa, que eu acho isso como muito positivo, tendo em vista que ele acabou de fazer um processo de subscrição, né? Ele alocou rapidamente aquilo que ele comprou, que ele captou. E eu acho também ponto positivo que, pelo que a gente vê, uma boa parte dos recursos ele decidiu alocar em CRIs, porque CRI dá um bom retorno aí. Vamos à frente. Aqui a gente vê a sua
todos os ativos que ele possui no seu relatório. Eu vejo isso como positivo por um lado, mas eu vejo como negativo por outro. Como assim negativo, Amu? Eu vejo negativo no seguinte ponto que ele deveria trazer mais informações para nós, na minha opinião. Como LTV, como fluxo de caixa, inadimplência e outras situações. Então ele falha nesse ponto, mas ele traz um ponto positivo de mostrar todos os ativos. Isso aqui para mim é um pouco preocupante, porque hoje esse CRI representa 17% do portfólio do fundo. Como ele ainda tem mais dinheiro a alocar, isso aqui pode vir a ser diluído. Tá? Mas, isso aqui para mim é um ponto negativo dessa alocação que ele fez. Por quê? Ele fica muito exposto a um único ativo. E se esse ativo der algum default, der algum problema, ele pode impactar e muito o fundo. Então, ele tem um duration também para mim que é um pouquinho esticado. O ideal de um duration, na minha opinião, é que ele fosse na casa de 3 a 4 vezes. Ele está 4.6. A média do duration dos CRIs é 5.3. O que impacta o duration? Ora, quanto mais esticado o duration, mais risco você vai estar correndo. Se o duration não for muito longo, ele traz menos risco aí para os investidores, tá? E o segundo ativo, CRI, que ele tem maior concentração, representa 8.27, aqui já dentro de um limite que eu reputo ser seguro. E é um duration bem esticado também, 11.7. Esses dois ativos aí têm uma boa taxa, ó, IPCA mais 9, IPCA mais 8, que são excelentes taxas de contratação. Aqui embaixo, isso aqui são todos os CRIs que ele tem no seu portfólio. Aqui a gente vê os FDICs que ele tem no seu portfólio. Então, os FDICs representam pouco para o fundo. 2,5 do seu PL, 2,36, 1,5, 1,30. Só que esses dois FDICs aqui, ó, são um ponto interessante. Olha essas contratações, ó. Esses FDICs, apesar de representarem pouco no portfólio, eles dão um altíssimo retorno para o fundo. Ó. Então, ó, esse FDIC aqui, ele rendeu 1,32%, que é uma renta. Ele representa 1,32% do PL, mas ele rendeu 1,82% em novembro. E esse outro FDIC aqui, ó, rendeu 2,22% em novembro. Então, só esses dois FDICs trouxeram um altíssimo retorno para esse fundo aí, apesar deles representarem pouco no total dos ativos. O que a gente consegue observar aqui, ó? Atualmente, e isso sempre com essa defasagem, né? Em novembro, o fundo possuía 56% do seu portfólio em CRIs, 8% do seu portfólio em FDICs. Vamos virar a página aqui. Aqui, virando a página, a gente observa todos os FIIs que o fundo tem no seu portfólio. E hoje representam 10% do seu PL. Hoje eles representam, o total de FIIs, 10% do patrimônio do fundo. E aí, novamente, aqui a gente observa que, em termos das suas concentrações, não tem nada aí com grande concentração. Ó, o Canip, ele tem apenas, representa apenas 1,43%, o Bari, mais 1,24%, o RBRL, mais 1,23%. Então, qualquer coisa, você pausa o vídeo aqui e vê todos os FIIs que ele tem em seu portfólio, tá bom? Continuando. Ele aqui são todas as ações que ele tem no seu portfólio. Ó. Então, lembrando o seguinte, ele tem 10% em FIIs e tem 2,67% em ações. Então, as ações que ele tem ações de diversos setores aí, mas lógico, todos voltados para o setor imobiliário. Então, ele tem ações, ó, de shopping, ações de properties, que são construtoras. Ó. Então, ele tem o BRML, que é da BR Malls, tem da Multiplan, tem da Also, aí ele tem das construtoras, ó. BR Properties, São Carlos e tal. Então, assim, o total de ações é 2,67% e também não representa muita coisa para o portfólio do fundo. Ele também tem SPS. SPE é como se fosse uma equity. Ela é sócio, é uma sociedade de propósito específico. Então, ele é sócio nesses empreendimentos aqui, ó, mas eles representam quase nada do seu portfólio. Então, ele é sócio dessas três empreendimentos aqui. E isso aqui é... traz um grande retorno, geralmente, investir nesse tipo de ativo aqui traz um grande retorno. E esse SPE representa apenas 0,24% do total. E aí, como ele mesmo já falou, ó, note o seguinte, quando do relatório gerencial, o que ele tinha total alocado era 78%. E a gente viu que ele fala lá em eventos subsequentes que já era 89%. Então, no próximo relatório gerencial, isso aqui já vai estar mais alocado ainda. Beleza? Na época do relatório era 22%, mas a gente viu que está próximo a 10% aí, tá? Vamos à frente aí, vamos lá.
Aqui a gente vê o seu DRE, que é demonstrativo de resultado do exercício. Dessa vez eu falei com vocês aqui e não trouxe o quanto o fundo cobra de taxas. Mas você pode olhar o último vídeo do VGHF que você vai encontrar essa informação. Ou você também pode ir lá no top 20 fundos imobiliários de papel, que vai ter o VGHF lá, e lá fala das taxas médias cobradas. Peço desculpa por essa falha, eu não trouxe aqui para vocês, mas saiba que é uma das menores taxas do mercado. Salvo engano, as taxas cobradas por esse fundo estão abaixo de 10%, sendo que, para mim, eu reputo ser saudável que fique no máximo 15% para os gestores a título de taxa, tá bom? Então, salvo engano, do VGHF estava abaixo de 10%. A gente vai pegar o acumulado aqui, ó, dos últimos 12 meses e novembro, e vamos ver o que que essas despesas representam frente às receitas do fundo. Lembrando que o ideal seria se o fundo fizesse um destrinchamento das suas despesas. Por quê? Ora, será que todo o gasto com despesa foi para taxas com a gestora ou tem algum outros gastos? Como ele não traz todo esse destrinchamento, a gente vai considerar tudo, tá? Mas pode ser que a taxa da gestora seja menor ainda. Então vamos calcular aqui, ó. Vamos lá. Vamos pegar novembro. E a gente vai pegar aqui, ó. Total de despesa, R$193.249 vezes 100. E vai dividir por qual total recebido? 3.586.565. A gente vai observar aqui 5,38% de taxa cobrada. Então, a taxa bem aceitável aí, tá? Vamos ver no acumulado do ano agora para ver o que, que o acumulado essas taxas estão representando. Vamos lá, ó. Agora a gente vai pegar esse total aqui, ó. Despesas 1,538. Vezes 100. E vai dividir por 19,978. Então, no total acumulado do ano, é 7,69. Quase 7,7%. Bem abaixo dos 10% que eu reputo ser saudável aí. E aí, o que faltou é quanta taxa que ele fala lá. Ah, eu cobro 1% disso, mais taxa de performance e tal. Então, seria interessante se ele trouxesse esses detalhamentos. Vamos à frente aí, vamos lá. Aqui a gente vê em que o fundo aloca, lembrando que isso está com a pequena defasagem, tendo em vista que o fundo tem parte em caixa, ó. Aqui ele mostra 21%, mas a gente já viu que quando ele lançou o relatório gerencial, já era próximo de 10%, tá? Então, quando desse relatório, ele estava com 56% em CRIs, 8% em FIDICs, 10% em FIIs, ações 2,7% e SPS, você vê que não representa quase nada, 0,2%. E como ele antecipou lá atrás, 89% está na estratégia de renda e 10% na estratégia de valor. Vamos à frente aí, vamos lá. Aqui a gente observa o que cada parte da estratégia gera de rendimento para o fundo. Então, ó, da estratégia renda, 71% veio dos CRIs, mais 8,9% dos FIIs e mais 8,5% dos FIDICs. Vou até voltar aqui para vocês verem uma situação, ó. Note o seguinte, que FIDICs representam 8% e FIIs 10%, tá? Dito isso, o que a gente consegue observar? Mesmo FIDICs representando menos que os FIIs, ele trouxe um resultado bem próximo aos FIIs. E aqui a mesma coisa, ó. FIIs trouxeram 4% e os FIDICs 2,5%. Então, no geral, mesmo os FIDICs sendo menos, eles estão entregando quase a mesma coisa do que os FIIs. Numa aqui, ó, nessa renda, desse resultado, 71 vieram de CRIs, 8,9 de FIIs e 8,5 FIDICs. Disso aqui, ó, que em tese é para ter realmente giro, ele pode vender e tal, é o resto dos resultados, outros 10%. Então, 0,3 SPE, 2,5 de mais FIDICs, 4,5 de mais FIIs e 3,4 de ações. E aqui é aquele ponto que eu falei para vocês sobre a depreciação das cotas do fundo, lá no início do vídeo. Ora, note, ó, aqui ele valia 9,63, ele teve valorização 9,71, 9,74, 9,77 e começou a cair a sua valorização. Parte porque ele entrega o rendimento, isso sai da cota, e outra parte por marcação a mercado. Então, ó, caiu para 9,67, 66, 9,51, 43, 42, 43, e aqui ele se estabilizou.
Tá bom? Vamos à frente aí, vamos lá. Então, pessoal, o que eu tinha para trazer a respeito do VGHF são somente essas informações. Eu gostaria de pedir, reforçar novamente, por favor, deixa o like no vídeo e comenta para nós. E aí, você gostou do que você viu? Você gostou do VGHF? Você já investe nele? Você acha que é uma boa gestora? Eu tenho esse fundo tanto na carteira pública, inclusive junto do Vino, junto do Versalhes, do QAGR, é uma das maiores posições que a gente tem na carteira pública, além do Bradesco, né? Estou muito satisfeito e ele me trouxe, assim, algo bem positivo. Fiquei bem satisfeito com esse anúncio dele aí, tá bom? Então comenta se você já investe, se você tem algo a reclamar. Um ponto negativo é que ele ainda não tem histórico, né? Um fundo novo aí. Mas fora isso, estou bem satisfeito até aqui. Compartilhe esse vídeo com as pessoas que você conhece. Nos ajude a levar conhecimento e educação a mais pessoas. Nos ajude na meta de 5 mil inscritos. Então se inscreva no canal e ative o sino. Torne-se membro do canal. É um valor bem baratinho, 10 centavos por dia. Não vai te onerar, mas pra gente vai fazer uma enorme diferença. E se você quiser nos ajude a alcançar 5 mil inscritos aí, como eu já havia dito. Abra uma conta por meio da corretora Clear ou MyCap, usando o nosso link de indicação. Você vai ganhar um bônus e também vai ajudar o canal, porque a gente também vai ganhar um bônus. Muito obrigado a todos que ajudaram até aqui. Muito obrigado por esse excelente 2021 aí, o canal. Fiquei bem satisfeito com o crescimento e desenvolvimento dele. E que, quem sabe, vamos lá, comenta aqui no vídeo, quem chegou até aqui, comenta para nós até quantos mil inscritos vocês acham que a gente vai chegar no final de 2022. É porque na minha cabeça eu ia falar 10 mil inscritos. Então a nossa meta é chegar a 10 mil inscritos até o final do ano. Comenta para nós quantos mil inscritos a gente vai chegar até o final do ano, tá bom? Eu vou ficando por aqui, vou deixar passando mais algumas imagens a respeito desse fundo e eu espero encontrar vocês nos próximos vídeos. Fiquem todos com Deus, tenham uma boa noite, fui! Artlist.io. Music licensing reimagined.